Muito boa tarde, senhoras e senhores aqui presentes e a todos que estão online. Meu nome é Elton, estou como gerente da USF Maria Aparecida Pedrociano, mais popularmente chamada MAP. Estamos localizados na região leste de Campo Grande e pertencemos ao Distrito Bandeira. Assim como o bairro, o nome da unidade é uma homenagem à esposa do ex-governador Pedro Pedrociano. Esta é a fachada nova da nossa unidade, recentemente reformada. Essa daqui é a fachada anterior, antes. Como vocês podem ver, está bem melhor. Essa foto é antiga, anterior à pandemia, parte da nossa equipe. A nossa ficha técnica. Estamos localizados na rua Manuel Padial, 390, e nosso horário de atendimento é de segunda a sexta-feira, das 7 às 19 horas. Esse é o mapa de abrangência da nossa unidade. Como vocês podem ver, ele é composto por 5 principais bairros: Vivendas, o Panorama, Jardim Samambaia, o Oiti e o Residencial Maria Aparecida Pedrociano. Porém, o Residencial Dama, apesar de não ter uma equipe lotada, no local, faz parte da nossa pirâmide populacional. Do lado esquerdo, vocês podem ver a estimativa da CESAL. Vocês têm, conforme levantado o perfil, nosso público predominante é da faixa etária dos 35 aos 39 anos. A nossa população estimada é de 9.350. Dessa população, até o momento, cadastramos 7.750 pessoas, atingindo 82% da população. Dessa população, 14% tem plano de saúde. O carteirão da unidade. Como vocês podem ver, ele está zerado. Infelizmente, talvez por erro na hora de registrar, mas já estamos trabalhando para corrigir isso. Boa tarde a todos. Meu nome é Túlio, eu sou médico da unidade Maria Aparecida Pedrociano. Estou na unidade não como a doutora de Itamaracá, que me deixou muito feliz por 5 anos estar na mesma unidade. Com o trabalho da atenção básica, o trabalho de continuidade de atenção é fundamental. Estou apenas há 6 meses e vou tentar explanar para vocês agora um pouco sobre o nosso trabalho, principalmente por conta da regulação médica. Na regulação médica, a gente pode observar que temos solicitações de janeiro a junho em decrescência. No mês de junho, a unidade voltou a registrar um maior número de solicitações devido ao aumento pós-pandemia, que voltou as regulações serem efetivadas. Aprovadas, a gente consegue observar entre os aprovados, negados, cancelados e pendentes uma expressividade muito positiva das nossas regulações, até porque os negados e os cancelados são os números inferiores. O que que corresponde isso? Os negados, aquelas solicitações não pertinentes ou aquelas até mesmo que possa estar equivocadas. Observamos no mês de junho, que foi o nosso último mês, que tem 2 solicitações negadas que foi apenas por erro de digitação. Então, a gente consegue encaminhar o paciente dentro dos protocolos médicos correspondentes que tem naquela portaria antiga que está sendo reformulada do dia 4 de junho de 2015, se eu não me engano, quando foi a última atualização. Então, estamos trabalhando a regulação ambulatorial para estar fazendo uma melhoria nesses protocolos para que esses encaminhamentos, tanto negado quanto cancelado, sejam efetivos e esses números sempre caia. Isso nos deixa um pouquinho feliz, principalmente por conta dos 3 médicos estarem fazendo as solicitações e ter uma homogeneidade nesses encaminhamentos. Aqui vemos também outra coisa, que é o perfil da nossa unidade, que hipertensos e diabéticos é uma grande maioria, e nisso a gente precisa fazer alguns encaminhamentos primordiais, como a doutora na última apresentação já tinha levantado, que temos que fazer investigações oftalmológicas,
cardiovasculares que precisamos fazer solicitações de exames que nós não podemos na atenção básica, como o ecocardiograma. Então, outras emergências, como doenças degenerativas de coluna, hérnias de disco, que precisamos encaminhar por conta da nossa população CB idosa, que vocês vão ver nos slides adiante, também correspondem aos nossos encaminhamentos pertinentes com a nossa área. Nos exames solicitados, eletrocardiograma, para fazer uma triagem e uma investigação do risco cardiovascular do paciente, ultrassom de abdômen total, próstata e vias urinárias, que correspondem à grande queixa dos pacientes da nossa área por ser pacientes idosos, e raio-x de coluna lombar novamente, que são as doenças degenerativas ósseas. Maternidade também lá, e atestados médicos dos odontólogos, né? Então, aparece tudo zerado, até junho, os encaminhamentos, eles eram feitos só três especialidades, que é prótese, pacientes especiais e estomatologia, que eram regulados pelo CISEG. As outras especialidades entraram agora em julho, então... como tiveram muitos atestados e tudo, não teve solicitações. A minha área é uma área que já tem um poder aquisitivo maior, então a procura de prótese, normalmente é o que mais procura, quase não tem solicitações, porque o pessoal acaba também não querendo esperar muito e fazendo particular. Então, os outros, aqui nem aparece, mas eu acabei de falar, né, as três especialidades que são as mais solicitadas, que eram até então. E a partir de julho vão começar a aparecer as outras especialidades que agora, a partir de agora, todas serão reguladas, tá? Então, de março para frente, por conta da pandemia, era só emergência. E até então, no começo do ano, não teve nenhum registro. Então, por isso que não tem, tá tudo zerado. Agora vamos falar um pouquinho sobre balanço da ouvidoria. Em 2019... nós tivemos 55, e dessas 55, todas foram respondidas com 9 elogios. No primeiro semestre de 2020, tivemos 30, todas respondidas e 2 elogios. E a nossa meta é reduzir mais ainda essas reclamações na ouvidoria. Tanto é, não está no slide, mas nesse segundo semestre nós só temos 2 reclamações na ouvidoria em 2020. Os principais motivos da ouvidoria em 2019 é a falta de profissional. Em 2020, reclamação. Por que talvez reclamação? A nossa unidade estava em fase final da reforma, então teve algumas atividades que tivemos que interromper por um curto período de tempo. Então, a população começou a reclamar um pouquinho. Nossas reuniões do conselho gestor. O conselho gestor da unidade, ele é bem presente, ele é bem forte. Mas por conta da pandemia, deu uma diminuída um pouco. Porém, nós conseguimos ainda fazer uma reunião, a última reunião agora em agosto. E temos representantes de todos os bairros da comunidade, temos servidores da unidade que fazem parte e a parte dos gestores também. As nossas reuniões do conselho local de saúde, como já foi dito, tem um representante de todos os bairros da região. Aqui está o cronograma das reuniões. Foi formatado ano passado e, por conta da pandemia, infelizmente, não seguimos ele totalmente. Porém, todo final de ano a gente se reúne e já deixa o cronograma pronto para o ano subsequente. Boa tarde, meu nome é Marielle, eu sou nutricionista do NASF, então eu estou lá nessa unidade desde a implantação dessa equipe, que vai fazer 3 anos agora. Estivemos apoiando no início do ano 2 ações intersetoriais que a gente citou aqui,
da empresa Sotrec, que a gente quis fazer o vínculo, né, e resgatar a saúde do homem, que foi solicitado, e os profissionais do NASF que estiveram, estava eu de nutricionista, o psicólogo, enfatizando essa importância, e a ação no assentamento, que a gente quis citar justamente porque o objetivo nosso era fortalecer o vínculo, porque é o território mais distante, então a gente quis reforçar justamente os serviços oferecidos na unidade, então levamos para eles esses serviços realizados. Aqui são as fotos, né, das ações que ocorreram lá no Sotrec, eu e o psicólogo estava juntamente com a enfermeira. Essa foi a ação lá na próxima ao assentamento, que a gente realizou os serviços juntamente com os acadêmicos do PET Saúde. Agora tentando falar um pouquinho mais devagar, que já passou a atenção. A partir do academicismo, na nossa unidade podemos ver um número bem expressivo da graduação, 78 participantes na nossa unidade, exatamente, parece ser um número muito acima do habitual com apenas 5 preceptores, mas são alunos que rodam na unidade apenas uma vez na semana, grupos de 6, então são acadêmicos da medicina, acadêmicos da enfermagem, que estão ainda começando o caminho da graduação. Então, eles estão mais numa parte de reconhecimento das preceptoras. Atravessaram o caminho para nós. Isso pode fazer com que os alunos apresentem os ganhos, os ônus, os erros, e a gente possa melhorar. Então, essa parte da preceptoria, para nós, está sendo muito valorosa nesse primeiro momento. E agora, no perfil de pesquisa, infelizmente, estamos zerados. Primeiro, por conta da pandemia, que a gente não conseguiu efetuar nenhum tipo de projeto e pesquisa. Segundo, que as preceptorias são novas. Eu e a Ana mesmo, que é enfermeira da minha área, nós trabalhamos muito juntos, estamos fazendo um trabalho muito legal, mas a gente iniciou na unidade só apenas há 6 meses. Então, esse trabalho ele é gradativo e com o tempo a gente espera que aquele número de pesquisas esteja um pouco maior. Boa tarde a todos. Meu nome é Ana Paula, eu sou enfermeira do MAP. Bem, na verdade, eu sou uma das enfermeiras, né? Porque nós temos 3 equipes. Mas eu sou enfermeira, estou há 5 meses aqui no MAP. Eu não vou me alongar muito, mas vou me ater aos assuntos que são mais importantes. Com relação à avaliação dos óbitos maternos, fetais e infantis, a gente consegue observar ali que em 2017 nós tivemos um óbito materno, em 2018 também tivemos um, 2019 não foi apresentado e em 2020 tivemos 0, não tivemos nenhum óbito materno. Já com relação ao óbito fetal, tivemos sim um em 2017, um em 2018, 2 em 2019 e um número bem expressivo que foi 6 em 2020. Caso de óbito infantil, tivemos 3 em 2017, tivemos um em 2018, um em 2019, tá? Então, com relação ao Comitê Municipal de Prevenção, foi feita, sim, uma reunião para discutir esse assunto tão importante, esses dados tão importantes que eu estou apresentando para vocês. E também fizemos, né, uma reunião com a equipe para poder fazer um levantamento do porquê que tivemos esses óbitos e identificar as intervenções que a gente poderia fazer frente a esses dados que nos foi apresentado. Depois da discussão que nós tivemos, o que a gente conseguiu identificar como instituir um protocolo para a gente poder conseguir diminuir esses casos? Então, na consulta de enfermagem, pelo menos na consulta de enfermagem que eu faço, as colegas também fazem, a gente orienta a gestante no ato da consulta, eu dou prioridade ali para o terceiro trimestre, quando já está chegando no finalzinho, a orientação da manobra do desengasgo, né? É uma coisa tão simples que a gente pode passar para ela e às vezes em alguns casos elas conseguem fazer essa intervenção. Então, no final do terceiro trimestre, eu dou ênfase nessa manobra, converso, oriento e quando elas retornam também para a gente, na consulta de puérpera, puericultura, nós falamos também,
quando a gente vai fazer o exame físico do RN, da criança, né, a gente orienta com relação a essa manobra do desengasgo. Mostra para a mãe, pede para a mãe fazer. Algumas mães têm uma adesão bem importante com relação a essa manobra, elas querem fazer. Eu já peguei mães que falaram, deixa eu fazer. Pega o nenenzinho do meu colo e tenta fazer. Então, assim, eu acredito que é um ponto positivo que a gente está conseguindo levar essa informação para as mães. A busca ativa das gestantes saltosas. Então, a gente consegue fazer um trabalho muito legal com as equipes, tanto com a CS, quanto técnico de enfermagem. Eu faço um relatório bem legal na unidade, no qual eu tenho monitoramento de todas as minhas gestantes, de acordo com a idade gestacional, a DUM, a data provável do parto. Então, eu consigo saber mais ou menos quando que elas vão ganhar e identifico se está tendo perda de segmento nessa consulta. E daí, automaticamente, a gente já entra em contato ou via telefone, ou a gente vai até a casa dessa gestante trazer, resgatar ela para a unidade e até mesmo a gente pode contar com ela, o que é muito importante da unidade, que são agentes comunitários de saúde. No término da consulta de enfermagem dessa gestante, a primeira coisa que a gente faz é fazer o agendamento do retorno. A gente fala para ela quando que ela tem que retornar, falamos o mínimo de consultas, o número mínimo de consultas que ela tem que passar e já fazemos o agendamento. Então, assim, eu tenho observado muito nesse pouco tempo que eu estou na unidade, nesse pouco tempo que eu estou na saúde pública, que a oportunidade é uma palavra muito chave. Então, eu não gosto, a gente não gosta, na verdade, a minha equipe não gosta de perder oportunidades. Então, se eu entendo que nesse momento ela pode sair do consultório, chegar até na recepção, talvez pegar alguma fila ou lembrar de alguma coisa que ela tem que fazer e não passar para agendar a consulta, a gente pode perder o segmento desse pré-natal. Então, no ato que a gente termina a consulta de enfermagem com essa gestante, automaticamente a gente já faz o agendamento, já entrega um cartãozinho com a data de retorno e frisa a importância dela fazer a adesão ao pré-natal. Fizemos também 3 desdobramentos, né, relacionados à assistência, na discussão em equipe. Então, cadastro atualizado, nós mesmos conseguimos fazer uma atualização cadastral dessa gestante, então não tem por que não cadastrar se a gente viu que não tá de acordo com o telefone ou não está de acordo com o endereço que a gestante mora, automaticamente a gente faz a atualização desse cadastro, então não precisa encaminhar essa paciente para a recepção para atualizar esse cadastro. Novamente, eu falo da palavra oportunidade, às vezes a paciente nem passa na recepção, vai embora, e se ela não retorna para o pré-natal, perdemos a oportunidade de encontrá-la. Agendamento de consulta, como eu já havia dito no anterior, fazemos agendamento de consulta no consultório mesmo. E o compartilhamento de responsabilidade por toda a equipe, que eu acho que é o importante, a área que a gestante mora, sua área correspondente, ou se ela não está vindo, e ir atrás mesmo dessa gestante, juntamente com toda a equipe que faz parte do processo. Então, continuando aí, a gente tem PSR e uma escola pactuada no PSR, então a gente fez esse planejamento de 12 e executamos as 12, né, no ano passado, e a gente avaliou todos os alunos, isso já vinha sendo feito, e assim, mas o que a gente mais levantou como ponto principal é o que fazer com esses dados que são levantados, né? A gente consegue avaliar toda a escola, não é uma escola grande, e todo sem IF, que também não é muito grande, mas e daí, o que fazer com esses dados? Então, o nosso planejamento era, a sala que tivesse maior número de alterados, a gente faria uma educação nutricional lá na escola, né, em loco, e as escolas que tivessem 1 ou 2 as salas menos alunos, a gente faria o encaminhamento para consulta. Então, essas fotos são das ações que nós realizamos, tanto nas EMEIs quanto na escola, educação nutricional, do semáforo, por exemplo, plano de alimentos ultraprocessados. Aqui a gente traz o controle do tabagismo, então todos os profissionais do NASF auxiliaram no ano passado no controle do tabagismo. Esse grupo foi de grande sucesso, porque na maioria dos programas que eu já participei, há muita desistência, né? A gente faz aqueles 4 caderninhos das sessões e aí depois o grupo muitas vezes se perde. E esse foi um grupo que durou durante 1 ano, eles fizeram todas as sessões de manutenção, 3 tiveram sucesso, pararam mesmo de fumar. Então foi um grupo bem legal que aconteceu o ano passado. E esse ano nós não tivemos, né? Por conta que todo mundo já sabe da pandemia e justamente do alto rodízio desses profissionais aí no programa, tá? Todos os participaram aí do NASF,
Essa é uma foto de uma ação que a gente desenvolveu, algumas estratégias, como palitinho de cenoura, para estar passando essa ansiedade aí, justamente com o medo de engordar e essa compulsão. Aqui são as atividades físicas. Então, assim, em relação à Academia da Saúde, nós não temos, né? Mas ali na unidade é realizado atividade de ginástica laboral. Então, a gente foca principalmente nos servidores da unidade. Por quê? Porque a gente precisa de cuidar de quem cuida, né? Mas justamente porque a gente tem uma associação de moradores bem próximo da unidade, o AMAP, e lá a gente tem a parceria com a prefeitura, que são os profissionais da FUNESP, e eles têm, em média, 250 pessoas do nosso território inscritas nas atividades. Então, a gente foca nos servidores. Temos também um grupo de... Essas são as fotos dos servidores. O grupo de idosos, que começou no início do ano, e aí tivemos que parar justamente pelo fator de risco, com os alunos do PET Saúde. E de práticas integrativas, nós temos a auriculoterapia, com a fisioterapeuta do NASF, realizando também nesses servidores. Acelerou ali. Em 2019, nós tivemos os números bem expressivos com relação à contrapartida. No primeiro semestre de 2020, tivemos uma queda. A gente atribui a pandemia e outras coisas que a gente sabe que pode ter acontecido. A gente teve alguns funcionários que se afastaram de atestado por conta de Covid, mas em 2019 a gente observou 203 atendimentos, visitas domiciliares por parte do enfermeiro, 30 visitas domiciliares pela parte de nível médio, técnico de enfermagem. Imagem, 200 visitas do profissional. Em comparação, tivemos realmente 37 visitas do enfermeiro, 69 visitas domiciliares do profissional do serviço social, 90 visitas do profissional médico e 40 visitas do profissional odontólogo. Então, acho que é muito importante eu salientar que, como nós estamos na unidade há pouco tempo, tanto eu quanto o Dr. Túlio, a gente está conhecendo a área cada dia mais. Então, tem muitos pacientes que a gente não conhece ainda, que a gente não conseguiu visitar por conta da pandemia, mas a gente está no processo, a gente sabe, nós sabemos quem são os pacientes, então, gradativamente, a gente vai conseguir alcançar um número cada vez maior dessa população que precisa ser visitada no domicílio. Com relação às doenças transmissíveis, HIV, sífilis, hepatites virais, em 2019, primeiro semestre, digo, de 2019, não tivemos nenhum teste positivo de HIV e nem de hepatite C. No segundo semestre de 2019, também não tivemos nenhum teste. Já no primeiro semestre de 2020, tivemos sim um HIV T1 positivo e realizamos também o HIV T2, que se apresentou positivo. Tivemos também teste rápido realizado e positivo para hepatite C. Não tivemos número de PCR porque não temos disponível na nossa unidade. Com relação às doenças transmissíveis, sífilis gestacional. Observamos que em 2018 tivemos 4 casos notificados, em 2019 tivemos 4 casos também, e no primeiro semestre de 2020 tivemos 4 casos aí, mantendo nesse número, né? E a porcentagem de tratamento prescrito adequadamente a essas gestantes, a essa população, foi de 100%. Então, nós conseguimos alcançar o número total dessa gestante que fizeram o tratamento, que aderiram ao tratamento. Doenças transmissíveis, sífilis congênita. Então, agora eu quero fazer um adendo bem importante com relação a esse slide, da importância do tratamento correto, da prescrição medicamentosa correta, da adesão principalmente dessa mulher ao tratamento, do analisar, do solicitar, do identificar a correta coleta de VDRL. Porque se nós tivemos um número zerado, tanto em 2018, 2019, no primeiro semestre de 2020, de sífilis congênita, foi graças ao trabalho efetivo e de qualidade que foi da prescrição, do acompanhamento dessa gestante, e principalmente da adesão da gestante, porque se não houver uma boa adesão, a gente também não consegue ter sucesso. Doenças transmissíveis, tuberculose. Então, o percentual de cura em 2019 foi de 100%, né, um dado que a gente identificou no PEC. Esse primeiro semestre de 2020 não tivemos nenhum caso de cura de tuberculose.
Proporção de abandono também não identificamos, 0%. Proporção de cultura de escarro realizada não estava disponível no ESUS, não encontramos esses dados. E proporção de contatos examinados entre os identificados foi de 100%, que foi identificado no PEC. Falando também da tuberculose ainda, número de óbitos foi zerado por tuberculose e número atual de pessoas em tratamento de tuberculose com vulnerabilidade também está zerado. Falando um pouquinho de hanseníase, em 2019 não tivemos casos de hanseníase curados, não foi disponibilizado esse dado, está zerado. Percentual de cura de casos novos de hanseníase, zerado. E os exames de contato intradomiciliares não está disponível para a nossa visualização. Mas temos sim estratégias que foram utilizadas e que são utilizadas para que se haja algum contato que tenha que ser feito um exame sintomático, dermatológico, nós temos estratégias a ser feita. Então, alteração de pele. Os ACS, ano passado, eles receberam um treinamento, uma orientação acerca do que pode ser identificado como uma possível lesão, uma possível alteração de pele. Então, eles conseguem ter essa leitura e trazer para a unidade, se possível, paciente. Visita domiciliar da enfermeira periodicamente, se a gente consegue, se a gente tem essa informação, que possivelmente tem algum caso suspeito, nós vamos até o domicílio, identificamos esse paciente e fazemos esse exame físico. Aqui está citado o monitoramento via telefone, mas em conversa com os profissionais não tivemos muito sucesso, porém a gente atribui à palestra que foi realizada juntamente com os ACS de grande valia. Esses adolescentes que vocês estão vendo na foto, é a equipe 67, nossa equipe, né, doutor? Os adolescentes. Aqui está parte dos profissionais, né? Os ACS, eu e o doutor Túlio. Essa é a equipe 67. Uma foto do nosso mapa, né? Em azul ali a gente deixa registrado Maria Aparecida Pedrocian. Uma área que a gente observa, até com dados, que é uma área de pessoas idosas, né? O histórico do MAP, as casas inicialmente foram construídas para servidores públicos, então uma parcela bem importante de pessoas idosas nós temos nessa área, então uma área que tem muito comércio, uma área bem ampla, uma área bem grande, mas assim, que a gente observa com esse perfil populacional. Um descritivo dos profissionais da nossa área, doutor Túlio, Juliane e Kelly, que são os técnicos de enfermagem, Moacir, Esther, Douglas, Marcos, Elisa e Franciele, que são os ACS, e Eunice, que é agente de combate a endemias. Nós fazemos 4 reuniões por mês, as programadas, mas tem aquelas reuniões que são excepcionais, que também fogem da programação. E recentemente pudemos contar com a participação de toda a equipe, NASF, enfermeiro, médico. A gente conseguiu fazer, efetivamos um PTS de uma paciente com COVID. Então a gente está tentando seguir essa linha, traçar essa linha e cada vez mais fazer PTS de pacientes da nossa área. Perfil da população. Então observa-se que nós temos um número de 2.970 pessoas cadastradas, um percentual de 50,4 brancos, 45,5 pardas e na sequência preta, amarela e indígena. Vocês podem observar que nós temos uma população de crianças cadastradas um pouco baixa, em virtude da nossa população ser um pouquinho mais idosa. Então crianças de 0 a 1 ano 29, de 1 a 2 32 e número de gestante 2. Percentual de acompanhamentos, de 0 a 1 ano 82%, de 1 a 2 anos 78% e gestantes 91%. A gente não conseguiu bater essa meta de 100%, a gente atribui ao fato, acreditamos que seja, pela população do MAP, ter um poder econômico que diz serem servidores públicos. Adolescentes temos 441 de 10 a 19 anos, pessoas acima de 60 anos temos 516, com deficiência 11. E a porcentagem dessas pessoas com menos de 60 anos é 66%, e pessoas de menos de 60 anos, 66%, e pessoas com 60 anos ou mais, 44%. Com relação a esse valor de acamado e domiciliado, nós estamos fazendo um levantamento cada vez próximo dessa população, e a gente tem observado que esse número de acamados e desse domiciliado está aumentando.
Famílias cadastradas no Bolsa Família temos 42, então vocês vão observar, são 42 famílias. Vocês vão observar que nesse slide vai divergir dos outros, não divergir, mas vai estar diferente das outras equipes. A gente faz uma nova, abre um novo parênteses, lembrando, né, que a nossa população é uma população mais idosa, que tem plano de saúde, então a adesão do Bolsa Família é um pouquinho menor. Com relação às doenças crônicas não transmissíveis, nós temos uma população de hipertensos e diabéticos bem importante, 503 hipertensos, 152 diabéticos, são cadastrados e são acompanhados, então nós temos esse percentual de acompanhamento de 31% a 40%. Pode parecer pouco, mas levando em consideração que tem pacientes que têm planos de saúde, a gente ainda tem um número expressivo. Até semana, mês passado, eu estava conversando com o Dr. Túlio, tem pacientes que estão querendo deixar de pagar o plano de saúde para fazer adesão ao nosso acompanhamento ao tratamento do posto de saúde. Então, a gente sabe que tem uma população que realmente tem plano de saúde, paga um plano de saúde e tem o seu acesso garantido através dos convênios. Número de pessoas diabéticas com resultado de hemoglobina glicada não está disponível, é realizado, mas aqui não está disponível. Número de pessoas diabéticas com avaliação dos pés realizada, nós temos 9, mas esse número é maior, foi realmente uma dificuldade de digitação, de código de CIAP, que isso já está sendo normalizado. Gestante, da equipe 67, nós temos 4 gestantes com pré-natal encerrado, com pré-natal encerrado, menores de 20 anos, temos 1. Gestante com 6 ou mais consultas de pré-natal com registro de PA e testes rápidos foram 12. A proporção de gestantes com pré-natal iniciado até a 12ª semana de gestação foram 11. Gestantes encaminhadas para o serviço de referência não tivemos por conta da pandemia, então não encaminhamos, tá? Orientamos, mas não encaminhamos. Gestante de pré-natal de alto risco, que foi encaminhado para o serviço específico e está sendo acompanhado também conosco, em conjunto com o serviço específico, foram 2. Pessoal, dando continuidade, apesar de não ser a minha área, que é a mesma área da enfermeira Ana Paula, eu vou explanar um pouquinho sobre as outras 2 áreas para vocês. Essa área é a 63, da enfermeira Caterine. É a área que corresponde pela cor roxa. Ela é um pouco mais afastada da nossa unidade, que está presente nesse mapa na região sudoeste do mapa azul. É composto pela doutora Fabiana, a enfermeira Caterine, a Leonora, Maria de Lourdes e todos os outros ACSs. Para não ficar alongado, eu vou falar a respeito que temos 1 área descoberta do ACS. Isso é extremamente complicado para que a gente tenha acesso ao paciente, o acesso é extremamente fundamental, e ainda temos assistente social e farmacêutico que não estão lotados na nossa unidade, deixando esse déficit um pouquinho mais difícil de acesso e de trabalho multiprofissional que a gente está desenvolvendo na nossa unidade. É uma área que tem um quantitativo um pouco menor, 2.372 comparado à nossa área, e tem um perfil um pouco diferente. Enquanto a minha área tem um perfil de uma população idosa de 44%, acima de 60 anos, essa é uma pirâmide etária como se correspondesse a uma inversão da curva. Aqui a gente vê que tem pessoas com menos de 60 anos, 86%, e 13 acima de 60, então é uma população mais jovem, uma população com um perfil de crianças e meia idade, que a gente fala de 20 a 40 anos, muito mais significativa do que na primeira área. Cadastro de Bolsa Família, que foi levantado pela Ana. A nossa era 42, essa começa a aumentar um pouco, 59. Hipertensos e diabéticos, devido ao acompanhamento, a gente consegue fazer um percentual maior, 92% dos hipertensos, diabéticos 89%. Isso é correspondente ao nosso número de pacientes que tem ainda um serviço privado, que não faz acompanhamento tão contínuo na unidade básica. Também não temos o valor da hemoglobina glicada nesse slide, e os nossos testes de pé diabético, a gente não estava fazendo a digitação por um erro que já foi corrigido também. As nossas gestantes. Vou falar um pouquinho da gestante da equipe 63.
Nós temos duas gestantes que foi o pré-natal que já está encerrado. Menores de 20 anos não tem na equipe 63. Gestantes com 6 ou mais consultas de pré-natal, que tem registro de PA e testes rápidos, são 2. Temos gestantes com pré-natal iniciado até a 12ª semana de gestação, são 9, são dados bem importantes pelo tempo, pelo período que iniciaram, né, o pré-natal. Não foram encaminhadas devido à maternidade de referência devido ao COVID e também não tem pré-natal de alto risco na área da equipe 63. Agora vamos falar um pouquinho da área 68 da enfermeira Simara. Essa área é uma terceira área, que é a área mais distante da nossa unidade. Essa área corresponde à figura verde. Lembrando que o posto, ele se encontra na azul, bem no canto oposto. Então é a área que tem uma maior vulnerabilidade, tem assentamentos, população ainda de baixa perspectiva financeira, que tem dificuldade de acesso. A gente já está tentando pensar alguns outros projetos, assim que essa pandemia passar, para levar saúde a essa população, para que elas consigam vir até nós. Porque muitas vezes, para eles, é mais fácil atravessar a rodovia e ir até a outra unidade, que é o Noroeste. E isso dá uma série de transtornos para nós, como nós sabemos da atenção básica. A médica correspondente responsável pela área, a doutora Thais, a enfermeira Simara, todos os outros funcionários que estão lotados aqui, estão completos, exceto novamente pela assistente social farmacêutica, que faz bastante tempo que a farmacêutica não se encontra para a gente desenvolver. No nosso PTS a gente sente até falta da farmacêutica, apesar de ter uma farmacêutica o ano passado, esse ano eu não pude trabalhar com uma farmacêutica ainda. Isso é importante para a nossa atenção básica. Os números de pessoas cadastradas, 2.400 pessoas, ainda um pouco menor do que a nossa área em números, mas não tão menos importante por conta da necessidade e da falta de talvez um plano de saúde. Isso é uma população com tantas vulnerabilidades. É uma população totalmente distoante da primeira, na qual a nossa era idosa, essa é uma população bem jovem. Assentamentos, moradores novos, que tem ainda uma taxa de natalidade bem alta. Então, os trabalhos dentro de uma unidade de saúde, elas se diversificam pela área que está sendo executada. A gente tem que ter essa visão diferenciada. Pessoas com menos de 60 anos aqui embaixo, vimos 85%, e pessoas com mais de 60 anos, 14%. E aqui um slide bem expressivo sobre o Bolsa Família. Enquanto uma área era 42, a outra era 59, essa tem 277 Bolsas Famílias cadastradas. Hipertensos e diabéticos, temos um número bem expressivo e importante de acompanhamento, 91% dos hipertensos e 87% dos diabéticos. Assim como ainda os números estão subestimados aqui embaixo por conta da digitação nossa. Falando um pouquinho da gestante, pré-natal da gestante, da equipe da enfermeira Simara. É um número bem alto, né, por conta desse perfil populacional. Então, temos 25 pré-natal que foi encerrado. Menores de 20 anos com pré-natal encerrado também são 10. Gestantes com pré-natal iniciado antes da 12ª semana de gestação são 9. Não houve, então, encaminhamento para maternidade de referência por conta da COVID e não tem gestantes com pré-natal de alto risco. Só mais um pouquinho, essa equipe do NASF, então, tá? A gente tem aí profissional de educação física, fisioterapeuta, a geógrafa, né? Eu como nutricionista, o psicólogo e o pediatra, tá? Essa é a nossa equipe. Alguém passa aí para mim. Que eu já falei. Aqui é a nossa agenda, então a gente tenta distribuir bem as atividades, né? De forma que não sobrecarregue a estrutura física da unidade, cada dia um profissional que está na unidade para consulta, aí as ações variam conforme o calendário da saúde e a solicitação, e também para dividir entre visitas e as outras ações com as outras unidades que a gente está, que é o Jardim Noroeste e o Arnaldo. Rapidamente um pouquinho sobre indicadores de produção. Apesar de todos os problemas que tivemos, ainda assim conseguimos fazer algumas ações na unidade, como vocês podem ver. Aqui temos saúde da mulher, saúde do idoso,
hipertensão e diabetes, saúde da criança, consulta farmacêutica, como o Dr. Túlio já explanou, nós não temos. Saúde na hora. Desde 2019, a nossa unidade entrou no programa e até o momento temos 7.700 pessoas cadastradas. Aqui temos números de atendimento dos profissionais, dos médicos de janeiro a junho, dos dentistas, dos enfermeiros. No horário estendido, nós não tivemos encaminhamento, infelizmente, por falta de RH nesse período. Agora que nós estamos com o nosso quadro completo. O número de teste rápido, de janeiro a junho. Gestantes. Previne Brasil. Aqui temos os nossos indicadores. Como vocês podem observar, tivemos bastante problemas esse primeiro semestre, e vamos trabalhar bastante para melhorar esses números a partir desse segundo semestre e para o ano que vem. Então, aqui a nossa equipe de saúde bucal, né? A minha auxiliar, a dentista que iniciou agora em novembro, tem uma que está de licença maternidade atestado e as outras duas auxiliares. Como é que passa aqui? Aqui nossa equipe. Então, desenvolve ações de saúde bucal nos ambientes escolares. Em 2019, a gente foi na creche, foi na escola. No ano 2020, a gente não foi por conta da pandemia. Desenvolve ações para o diagnóstico precoce ou faz busca ativa de lesões de boca. Isso é feito desde sempre. A gente já tem o costume de falar com a enfermeira. A gente faz palestras em sala de espera, as consultas individuais ou encaminhadas de outros profissionais. Então, assim, na maioria das vezes a gente faz durante as consultas, quando alguns outros profissionais, o médico, o enfermeiro pedem para a gente olhar, e às vezes por conta do paciente. Desenvolve ações de saúde bucal para acompanhamento de gestantes também. Todas as gestantes que normalmente passam pela enfermeira, elas são orientadas a passar pela odonto, né? Para a gente já aproveitar pelo menos a primeira consulta da paciente. Por conta da pandemia, de março para agora, a gente diminuiu esse acompanhamento e tudo, mas normalmente sempre passa pela gente, para a gente aproveitar essa oportunidade, né? E a gente normalmente faz avaliação, o tratamento quando necessário e faz a prevenção dessas gestantes. O número de extrações dentárias sobre o total de procedimentos individuais preventivos e curativos, 2019 1.1 e 2020 1.6. O número de escovações supervisionadas coletivas realizadas na unidade em determinado período. A gente colocou aquelas duas ações que a gente fez em 2019, e zeramos 2020, porque na verdade na unidade mesmo tem como a gente fazer a escovação coletiva. A gente considera só aquelas que a gente faz nas escolas e nas creches. A cobertura de atendimento odontológico com a equipe de saúde é 100%, são três equipes para três equipes médicas, né? A razão entre tratamentos concluídos, que são aqueles que a gente conclui, e as primeiras consultas, em 2019, 57%, em 2020 caiu um pouco, porque a gente passou a atender praticamente só as urgências. E a cobertura de primeira consulta, que é o número de primeira consulta sobre a população, 2019, 7%, e 2020 caiu lá embaixo, porque realmente foi feito só atendimento das urgências mesmo a partir de março. Lembrando que praticamente sempre tem esse ano foi praticamente um dentista sempre atendendo, porque teve licença maternidade e outros atestados. Então é isso. E para finalizar, gostaria de agradecer a oportunidade de estar aqui, a minha chefe de distrito Deise, a Maria Neto por estar nos auxiliando, a nossa coordenadora da CRAB, a Glória, e a Ana Paula, por nos oportunizar esse momento. Para encerrar, gostaria de deixar duas mensagens rapidamente. A primeira, faça o teu melhor na condição que você tem, enquanto você não tem condições melhores para fazer melhor ainda.
E por último, somos parte do todo, somos um pouco do tudo. Somos inteiros e pedaços, e juntos somos um só. Somos o SF MAP. Muito obrigado a todos.